Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Quem fala é o Mauro da Bros, certo? Quero agradecer primeiramente a Deus aí e a todos vocês aí por mais um ano aí. Tamo junto aí, a galera que tá chegando no canal aí, se inscrevendo aí, deixando aquele like maroto. Muito obrigado aí. E a galera que eu conheci esse ano aí, conheci muitos YouTube aí, o Fabinho, que já conhecia, Vovô Chavão, o Tiozão lá, com a LN, galera humilde lá. Casal Motovlog aí, muito obrigado aí pelo apoio, pela força aí que deu para nós conhecer vocês lá. O André da 160 lá, carinha gente fina pra caramba lá. Logo mais nós vamos marcar uns vídeos para gravar com ele lá. Robinho também, Motoca Cachorro. Quem mais? Lembra aí, que eu não lembro mais. Teve vários aí que a gente se encontrou aí, esse Paulinho lá Motovlog, que a gente se encontrou aí nas ruas aí. E só tenho que agradecer por esse ano aí que se passou. Aí foi um ano muito de luta, de vitórias, de conquista. Foi complicado. Não sei se eu vou soltar esse vídeo antes aí ou depois do ano. Mas quero agradecer desde já a cada um de vocês aí que estão chegando aí. Que eu não me sinto como fã, como. A galera fala, ah, sou seu fã, tal. Não, eu sinto como um amigo no canal aí que está chegando agora aí, certo? Sinto-se como meu amigo aí. Se eu crescer, chegar a 1 milhão, 2 milhões, o que eu for, eu não quero mudar, eu quero ser a mesma pessoa. Você perguntou, mas você vai mudar? Eu falei, não, eu quero ser humilde, a mesma coisa de sempre, entendeu? Não estou ganhando nada com isso, não vou ser melhor do que ninguém se eu chegar a 1 milhão, a 10 milhões, a 100 mil, sei lá. Estamos com 3.092 inscritos aí. Muito obrigado, você que está chegando no canal aí, está subindo bastante, graças a Deus aí. E a vocês que estão compartilhando os vídeos aí. Quem não me conhece, eu sou motoboy aqui de São Paulo, aqui, eu trabalho em São Paulo, só que eu sou da Bahia, né? Sou da cidadezinha pequena lá na Bahia, entendeu? Vim para São Paulo, tem 20 anos que eu moro aqui em São Paulo, aí decidi a gravar, fazer uns videozinhos aí, gravar nosso dia a dia aí, que a correria não é fácil, certo? E quem mais que tem que falar? Esse ano foi de luta e vitórias aí, mas estamos chegando ao final dele aí, graças a Deus. Certo? E que mais que eu ia falar? Eu não sou muito bom nas palavras não, mas é isso aí, mano. Chegamos a 3.090, espero chegar esse ano aqui que vai entrar aos 5, 6 mil aí inscritos aí, pra tá divulgando mais o canal aí, quem puder compartilhar. Quem não for inscrito e estiver vendo o vídeo pela primeira vez aí, se inscreva pra dar aquela força. Não esqueça de clicar no sininho porque o YouTube tá meio bugado. E deixando aquele like maroto pra tá divulgando o canal aí. E é isso aí, galera. Só tenho que agradecer mesmo no fundo do meu coração aí, ó. Muito obrigado a todos aí. Que esse ano que vem seja melhor. Nós vamos gravar mais aí. Eu não edito os vídeos. A galera muito pergunta, ah, você edita o vídeo? Eu não edito os vídeos. Edito mal aumento uma foto de capa, quando dá para editar. Eu já gravo, já jogo no YouTube e vamos ver o que é que dá aí. Que a galera pergunta muito, oh, porque qual é o seu editor? Eu não edito o vídeo. Por enquanto, não edito ainda vídeo ainda. Mas quando nós tiver com um PC bom aí, tiver ganhando uma moeda aí, porque disse que o YouTube paga, que eu nunca vi esse dinheiro até agora. A galera sempre pergunta, já ganhou? Nunca ganhei nada ainda, faço porque já fui cancelar umas 2 vezes o canal, aí a galera vai, faz, faz, faz. E aos pouquinhos nós estamos chegando aí, certo? Estamos com 3 mil aí, é muito obrigado aí, é pouco, para muitos é pouco, mas para mim é muito gratificante aí, 3 mil inscritos no canal, tem acho que 5 mil no Face. Tem 1.900, 1.800 e pouco no Instagram. E é isso aí, galera. Sintam-se meus amigos aí. Porque eu tenho vocês como amigos. Não tem negócio assim, ah, é fã, não. Nem fala, ah, o rapaz me ligou esse dia, eu sou seu fã. Sou seu fã. Não, mano. Tem que fazer amizade. Estamos passando esse mundo aqui pra fazer amizade. Não tem negócio de fã. Temos que ser todos mundos iguais, entendeu? E no dia que eu puder ajudar alguém, pode contar comigo. Se eu puder ajudar, nós vamos ajudar. E fique esperto que nós vamos fazer. Quando nós fizer 5 mil, nós vamos fazer um sorteio de uma camiseta igual essa aqui, só que vai ser na cor branca, certo? Aí eu vou mandar a camiseta autografada em qualquer lugar do Brasil que seja, nós vamos fazer um sorteio da camiseta. Quando chegamos aos 5 mil inscritos, estamos com 3.092, certo? Estamos chegando no final do ano aí. E muito obrigado mesmo de coração a todos vocês aí que estão curtindo, compartilhando. Volta e meia, troca as ideias no Face lá, no WhatsApp lá. E só tenho que agradecer aí a todos vocês aí. Valeu, fui!